Bom dia, boa tarde, boa noite. Meu nome é Rodrigo Aguiar e hoje eu vou ensinar vocês a instalar o Stremio no Fire Stick TV 4K da Amazon ou qualquer um Fire Stick que você tiver. Primeira coisa que você vai fazer é o seguinte, você vai vir aqui em Configurations, que está atrás da minha cabeça. Clicou. Vai vir aqui em Meu Fire TV. Vai clicar aqui opções desenvolvedores, vai ficar você vai vir aqui em informações. Vai vir aqui Fire TV Stick 4K, vai ficar clicando aqui no botãozão, ó. Aí até aparece aquela mensagem ali, não há necessidade, você já é um desenvolvedor. Acabando aqui, você vai voltar. Vai em opções para desenvolvedores. Depuração ADB se ativa, instalar aplicativos desconhecidos, você ativa. Eu volto aqui, voltei. Vamos nos aplicativos, na lojinha. App Store. E vai procurar por... Quando pesquisa aqui. E pesquisar. E vai digitar Downloader. Já tá aqui, ó. Downloader. Digitou, baixou o Downloader. E vamos esperar baixar o downloader, daqui a pouco eu volto. Acabando de baixar o downloader, aqui ó, downloader, só cliquei no botão aplicativos do controle. Show! Vindo aqui, você vai dar ok, você vai vir aqui onde está a URL e vai digitar a seguinte coisa, abre ponto a i, vai digitar o barra, tá aqui, barra, tem que ser minúsculo igual tá aqui, tá, não pode ser diferente, barra streamium, streamio no fire, é o que não tá pegando fogo. Piadinha, sem graça. Isso aí, ó. Abre ponto aí, barra Streamio no Fire. E vai apertar Go. Ele vai conectar. Ele vai perguntar aqui, ó. Você vai vir com o bolato do mouse aqui. Streamio TV. Clicou. Fiz besteira? Ó. Eu tenho que vir aqui. Deixa eu fechar isso aqui, atrás de mim aqui, ó. Não quero cookies. Aí eu venho aqui e clico no Downloader. Aí começou a baixar. Aqui vai ser rapidinho. 80 mega. Você vai vir em instalar. A gente tem que lembrar que o Fire Stick, ele é um Google TV modificado. Por isso que tem essas opções de desenvolvedores. Concluído, você pode vir deletar, porque você vai deletar o APK, não o aplicativo. Sim, deleta. Podemos sair daqui, vamos de novo no aplicativos. Clique no botãozinho de aplicativos. Está aqui o nosso Streamium. Vamos lá. Aqui você pode linkar uma conta, fazer uma conta pelo celular. Está instalado. Deixa eu entrar no stream aqui e já volto. Vou fazer login aqui pelo celular. Pronto, meu povo, entrei. Tá aí o streaming com todas as suas opções aqui, os filmes para você alugar. Porque eu sou rica! Glória a Deus! Aqui as séries populares. Já vem aqui, já dá uns settings aqui, já muda pra... Cadê? Interface, linguagem, português do Brasil. Tá aqui, ó. Show! É isso aí, se você gostou dessa dica aqui, não esqueça de deixar aquele like. Você aprendeu a ver o streamer pela TV, aquele like. E se você quiser adquirir um Fire Stick TV aqui, de qualquer categoria aqui, o link tá na descrição, beleza? Tamo junto, valeu, até o próximo. E qualquer dúvida, deixa aí nos comentários. Fui!